Headhunter é o profissional que realiza o hunting. Geralmente, quando a empresa ela abre uma vaga com o headhunter, provavelmente ela já tentou fazer a vaga internamente e não conseguiram, ou é uma vaga muito específica que eles precisam da ajuda de uma consultoria especializada neste trabalho. Não existe nenhum treinamento e nem faculdade que forme um headhunter. Um headhunter, geralmente, ele é um profissional ou da área de RH, ou um psicólogo, ou profissionais que atuam em consultorias específicas que desenvolvem um hunting para alguma área específica. As principais funções do trabalho do headhunter, inicialmente, é o alinhamento do perfil junto ao cliente. Esse alinhamento, o headhunter vai entender um pouquinho o perfil técnico, o perfil comportamental da vaga, né? Vai conhecer a cultura da empresa, conhecer como é o dia a dia da empresa, quem esse profissional vai se reportar e todo o conhecimento técnico que é necessário para o profissional executar ali a tarefa do dia a dia. Após o alinhamento do perfil, né, esse profissional, o headhunter, ele vai partir para as próximas etapas, que são a divulgação da vaga, quando é possível, porque nem todas as vagas podem ser divulgadas no mercado, porque em algumas situações trata-se de processo confidencial. Após o alinhamento de perfil, ele vai seguir para o mapeamento de mercado, ele vai entender quais são os profissionais ali que atuam no mercado. Geralmente, o cliente ele solicita profissionais que venham do seu segmento, da sua área de atuação. Então, o headhunter vai mapear o mercado. Após mapear o mercado, ele vai convidar alguns profissionais para as entrevistas, né? E nesse momento de entrevista, ele vai conduzir uma entrevista por competência e entender se o profissional realmente tem aquele perfil técnico e comportamental para atuar naquele cliente. Identificando esse profissional, ele vai elaborar um parecer técnico e comportamental daqueles profissionais finalistas. E após a definição dos candidatos finalistas, ele faz a apresentação para o cliente, acompanha o processo no cliente até a finalização da vaga. Que o candidato tenha todos os requisitos que o cliente está buscando, né? Não só em relação ao conhecimento técnico, quanto em relação a comportamental. Então, por isso é muito importante um bom alinhamento de perfil para que ele consiga entender a real necessidade ali da empresa contratante, né? Para que ele busque profissionais que realmente façam a diferença na empresa. Hoje, o LinkedIn é a principal rede profissional de busca de profissionais. Então, assim, é muito importante que o profissional mantenha o LinkedIn sempre atualizado. Outras redes aí, outras mídias sociais, como Facebook, como Instagram, como Twitter, são redes mais pessoais, né? Embora algumas empresas, algumas consultorias, alguns profissionais de RH também utilizem essas redes, o LinkedIn, ele continua sendo, né, a rede mais utilizada pelo fato do LinkedIn ser uma rede totalmente voltada para o âmbito profissional.